Amigo, onde eu encontro um diesel bom aqui pro caminhão? Lá no posto Ipiranga. E um lugar pra tomar banho, descansar? No posto Ipiranga. E onde eu troco quilômetros de vantagens por descontos no cinema, no futebol? No posto Ipiranga. Vocês não são a cara do pro Fernando de Piracicaba? Fernando e Sorocaba. Ah, mas vai discutir quase de 95 quilômetros. Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga.